Acabou! É isso aí, pessoal. Mostrando agora pra vocês o Sandero pronto lá da escola Arte Sons. Só uma olhada aí. Esse material aqui é impresso, né? Feito recorte em volta dele. E esse material aqui é plotagem, recorte eletrônico. Numa plota de recorte para choque. Aqui a perspectiva da logo aqui, ó. Perspectiva do carro ali.